Oi, gente, boa tarde. Eu sou Fernanda Carvalho, sou fundadora da revista Mel, e hoje estamos aqui inaugurando uma temporada especial do podcast da revista Mel. E estamos aqui com grandes empreendedoras, e eu vou começar apresentando para vocês, começando pela minha parceira, Isabela Stutz, do Papo em Família, que acompanha a gente aí já há alguns anos, né, Isabela, na revista Mel. Exatamente. E a gente vai ter um papo aqui super bacana, papo de empreendedorismo, de empoderamento e muito mais, né, Isabela? É isso aí, Fernanda. A gente se preparou aqui para um grande papo com o Mel. A gente está trazendo todo o conteúdo, todas as pessoas, os empreendedores da Mel, para esse papo de podcast aqui agora. Quem segue a Mel, quem não segue, já pode passar a seguir lá nas redes sociais, das redes sociais. E também é muito importante que você se inscreva aí no canal da Mel. A gente está transmitindo aí sempre pelo YouTube, pelo Spotify, porque quanto mais pessoas se inscreverem, mais o nosso conteúdo vai chegar para outras e outras pessoas. A revista ganha agora, Fernando, ó. Mais esse toque aqui. Não dá para falar tudo que a gente tem que falar das empreendedoras e das empresas no escrito. A gente trouxe elas aqui para o áudio, certo? Exatamente. É tanta coisa. A gente já tem a revista que circula aí a região. E a revista ela traz muito conteúdo, mas infelizmente a gente não consegue colocar tudo Não nas páginas dá, da não revista. dá. A gente iniciou fazendo Café com Mel, que antes era só pelo Instagram. E agora a gente está aqui com essa temporada especial do podcast, onde além do Instagram também vai estar no YouTube e no Spotify. Exatamente, vai ter muita entrevista com a Mel. Se você quer participar, se você quer estar nas próximas edições da revista Mel, você pode entrar em contato aqui com as redes sociais. A gente vai deixar na descrição desse vídeo. Tem também aí o nosso arroba, é arroba revista Mel. Você pode entrar em contato. Quero estar na capa, quero participar da próxima edição, quero estar no podcast com vocês. Só entrar em contato aqui, que a Fernanda ou eu, a gente vai estar aí para bater esse papo, para ter essa troca muito legal. Mas a gente já falou um pouquinho da gente. A Fernanda é a CEO da revista, eu escrevo para a revista. A gente tem outras pessoas muito bacanas nessa equipe, mas o nosso papo aqui vai ter sempre muita gente diferente. Gente que vai, vamos, pessoas que vão estar nas próximas edições, as mulheres incríveis, também homens, que nós também temos empreendedores na revista Mel. É lógico que aqui está um clube da Luluzinha hoje, mas a gente também tem os homens na revista Mel, né? Porque é uma revista de empreendedores, de empresas, de destaque aí. Fernanda, fala para mim quem você escolheu especialmente para essa inauguração de hoje. Hoje a gente está aqui com a Adriana Esperante e com a Vanessa. E eu vou pedir para vocês se apresentarem, né? Começar pela Vanessa, para a gente fazer o Vai, ciclo aqui da Vanessa. roda. E aí, Vanessa, como é que tá chegar, receber esse convite de estar no primeiro podcast da Mel? Você ainda não está nas páginas, mas a gente pode aguardar? Vai, com certeza. Breve, Vecar Automóveis, Vanessa vai estar lá na página. Meu nome é Vanessa Viana, para quem não me conhece. É um prazer estar dividindo a mesa aqui com vocês, é uma honra. Estou no ramo de automóveis há 17 anos, trabalho com compra e venda de automóveis. Então, você que quer comprar o seu carro, pensou em comprar, pensou em trocar, pensou Vecar. O Ai, Vecar está já aí sabia, para tá poder. daí. Para poder proporcionar uma experiência incrível para vocês. A gente vende sonho, vende realização, vende autonomia, vende segurança. A gente não vende só carro. Então, você que pensou em comprar, pensou Vecar. E é uma honra estar aqui com todas vocês. E aí, Adriana, como é que é? Tá nesse Bom, nosso com uma primeiro pod? introdução como essa, já fico até nervosa, né, gente? Não fala assim. Mas antes de tudo, eu gostaria de agradecer a oportunidade de estar aqui pelo convite, né? Pela oportunidade de trocar experiências mesmo, de conversar com mulheres tão interessantes e que estão nessa mesma jornada, nesse mesmo caminho de empreender. A gente sabe que são diversos desafios, mas assim, como a Vanessa falou, eu também gostaria de me apresentar um pouco da minha empresa. Eu me chamo Adriana Esperante, estou no ramo de embelezamento do olhar há 7 anos, né? Aqui em Friburgo é mais ou menos o mesmo tempo em que eu moro. Na verdade, eu sou do Rio de Janeiro, sou carioca, Olha aí, né? carioca. Ex-funcionária pública, então uma mudança de realidade muito intensa. Friburgo me trouxe muito esse ar, me inspirou demais essa questão do empreendedorismo e foi um dos motivos que eu decidi mudar completamente o rumo da vida, né? Antes, pensando em estabilidade e hoje pensando em empreender, em embelezar olhares e mudar a realidade de outras pessoas também, principalmente mulheres, porque hoje eu também ministro o curso. A gente tem um instituto aqui no centro da cidade, né? Uma Então, casa rosa lindíssima. Exatamente. E Ah.
que tem mudado não só a vida de outras mulheres através da elevação da autoestima, do autocuidado, mas também em relação ao impulso que a gente dá a mulheres entrarem para essa área de empreender e de ser donas do próprio destino e escrever a própria história aí nessa trilha, né? Que é um misto de coisas maravilhosas. Sim. E de desafios enormes. Incríveis também, enormes, exatamente. Isso aí, gente. Fernanda, vou te pedir licença aqui. Olha só, enquanto a gente fala, vocês vão acompanhar aí pelo vídeo e tudo mais. O pessoal já tá apoiando o nosso podcast aqui, principalmente aqui, ó. A Realize Produtora, esse estúdio tão bacana que nos recebe aqui. Maravilhoso. Inédito para esse podcast. O Hugo aqui, o CEO também aqui da Realize, vai estar na próxima revista Mel. Vamos ter uma página com ele aí, muito bacana. A gente tem a Splash Bebidas Urbanas aqui, que fica aqui no Kadima Shopping. O estúdio está localizado no Kadima Shopping, para quem nos acompanha. Essa bebida maravilhosa. Hoje eu tô de cappuccino. Vou aproveitar o gancho já para pegar meu canudinho, hein? Que vai estar sempre trazendo essas delícias aí, para que a gente possa ter um papo aí com um pouquinho mais de sabor também. Entre outros apoios aí. E se você quiser fazer parte disso... É só entrar em contato com a gente, também pelo Instagram da Revista Mel, aproveitando aí os apoiadores. Também a Querência dos Pets, que é um hotel e uma creche, gente, pra pet. Fica em Cantagalo. E também vai estar nas nossas edições, vai estar contando tudo isso, qual a importância da socialização dos pets, a importância do seu pet estar bem quando você vai viajar. Então, a gente vai deixar o arroba deles ali depois também. A Oficina da Cor, que inclusive mandou essas canecas lindas aqui pra gente, olha só. Que é experiência em camisas, em estamparia. Então, um grande abraço aí pros nossos apoiadores. E quem quiser tá apoiando também, é só entrar em contato lá nas nossas redes sociais. Isso aí, gente. A Vecar também, ó, já se pronunciou aqui. Vai estar com a gente nos próximos podcasts. Mas é isso aí, meninas. Vanessa, 13 anos, quanto tempo tem e você nesse mercado aí? A Vanessa, eu conheço um pouco sua história, porque li no livro Mulheres de Sucesso, e sei que essa sua também transição, essa entrada nesse mercado, você não queria. Como é que era isso mesmo? Conta aí. Na verdade, eu caí de paraquedas, né? Eu sempre sonhei em fazer faculdade, em ser uma bancária e aí, tudo mais. Serviço público. Né? Mas a prova é o Senhor, Deus tem, né? Tem os planos para cada uma de nós, e assim, eu nunca recusei nada que, né, viesse da parte de Deus. E as coisas foram acontecendo naturalmente. Não foi nada que eu almejei. Eu nunca sonhei em ser empresária. Meu foco é ser reconhecida e ser referência na cidade. Mas nunca foi algo que eu já almejava. Então, 17 anos vendendo sonho, realização, vendendo carro. E assim, o feedback das pessoas é muito bacana. 17 anos. 17 anos. Nossa, eu contei 13. Bem mais. É mais um pouquinho. Bota mais de 4 anos na conta. Então, assim, eu tive sempre o olhar clínico do meu pai, que falava assim, você tem o dom. E a gente falava assim, é pai, né? Não, é pai. Mas não, as pessoas sempre falavam assim, Vanessa, você tem esse lado voltado para venda. E eu falava assim, mas como vou viver de venda? E hoje eu sou realizada com o que eu faço. Extremamente realizada, porque antes de eu trabalhar com a venda de carro, a gente trabalha com o público, trabalha com pessoas. Com e trabalhar gente, com pessoas é um desafio que poucos, né, têm essa habilidade. Você precisa lidar com cada um com a sua personalidade, né? Tem pessoas que gostam de falar mais, a gente precisa falar mais. Sim. Tem pessoas que são mais quietinhas, a gente precisa respeitar. Então, esse desafio de lidar com pessoas, pra mim, é incrível. E o feedback que elas passam pra gente também é maravilhoso. Então, pra mim, assim, é uma realização muito grande estar trabalhando com vendas, com automóveis. A gente ganhou também aí um prêmio esse ano agora que entrou como destaque também do ano. Então, assim, eu quero agradecer a todo mundo que votou pelo destaque da gente ter ganhado o prêmio. Foi muito bacana. Quero agradecer a todo mundo que está acompanhando esse trabalho e parabenizar os meus concorrentes. Eu tenho essa visão, né? Acho que não é competição. Isso, junto nós somos melhores. Então, assim, não tem o melhor. Eu agradeço para quem votou, mas não tem o melhor, sabe? A gente, cada um faz o seu melhor. E com isso você vai crescendo, exatamente. Então não é porque você ganhou o prêmio destaque do melhor, às vezes eu sou melhor para um. Sim. E para outros não, né? Então agradecer por quem votou, então é muito bacana. Então fomos aí o destaque, ganhamos a certificação também esse ano 3 vezes. Estamos muito felizes, fomos agora no Altos Encontros
Tinha lá 300 empresários do ramo automotivo e somente eu da região serrana. Uau. Então você fica assim e fala, poxa, você está buscando alguma coisa diferenciada, né? Porque a gente tem aí empresários do ramo automotivo aqui em Friburgo, são mais de 40 lojas registradas. E somente uma pessoa procurar, né, se deslocar de Friburgo para poder ir lá para a região dos lagos para poder buscar mais conhecimento, isso mostra também que a gente está no caminho certo. Então, é muito bacana. E uma coisa muito bacana que você falou, que assim... você entende isso, que a gente que trabalha com venda, vender não é só uma troca financeira, né? É só você obter o dinheiro. Você está realizando o sonho de alguém, você está entrando na vida de alguém, e isso faz muita diferença, assim. Quando a gente tem essa visão, com certeza é mais prazeroso, né? A gente conseguir ver que a gente está fazendo bem para outra pessoa. Sim, sim, sim. Então, isso é muito bacana. A gente faz pelo prazer, né? O dinheiro, ele é secular, né? Exatamente. Então, assim, eu não faço pelo dinheiro. Pelo dinheiro eu faria outras coisas, mas é pelo prazer de estar ali gerando uma experiência agradável para o meu cliente. Então, isso é muito bacana. E aí o dinheiro vem depois, né, como um bônus. Como uma consequência. Uhum. É muito essa questão de relacionamento. Por quê? Principalmente para a gente trabalhar numa cidade pequena, eu acredito que não é venda nem de produto nem de serviço. E quem não entendeu isso ainda, não, realmente não está no caminho certo. Tem que dar aquele... A gente ainda passa por alguns percalços em certos atendimentos, em alguns estabelecimentos, porque é justamente a falta desse entendimento, de saber que o cliente, ele quer ser bem tratado, ele quer gerar uma conexão com você, ele não quer comprar. Eu acho que ninguém hoje em dia, a gente não quer comprar. A gente vai ao mercado por uma necessidade, mas um produto ou serviço que a gente adquira por querer aumentar a nossa autoestima, ou ter um conforto a mais, que é o caso do automóvel, ou fazer um procedimento de nanopigmentação para realçar a beleza, a pessoa não está em busca disso. A pessoa quer os benefícios que aquele procedimento, que aquela aquisição vai trazer, e de contrapartida o relacionamento que ela vai ter com você. Por isso que ela vai escolher determinada marca. E local. E não qualquer uma, né? Uhum. Ah, se ela quisesse somente uma sobrancelha, certamente ela faria com qualquer profissional do mercado. Não teria todo um estudo, uma visualização de perfil, uma identificação. Então, muito mais do que o procedimento, que eu acho que é obrigação a gente ser bom ou na venda, né? Que eu também trabalho com venda, qualquer profissional vende. Então, além de ser a nossa obrigação ser bom em venda, a gente tem que ser bom em relacionamento. Exatamente. Entender e conectar com aquele cliente e falar, cara... vamos ter empatia, né? Por que que ela tá querendo fazer esse procedimento? Entender. Por que que ela quer proporcionar fazer a troca a de... Por que ela quer fazer com você, né? Exatamente. Por que que ela escolheu? A gente fala muito disso aqui, mas nós estamos numa cidade próximo do Rio, próxima região do Lagos, próxima região dos Lagos. A gente sabe que tem pessoas que querem fazer algum tipo de serviço, alguma compra, primeiro que você comprou quase 100% das coisas pela internet. Mas você consegue ir ao Rio, consegue... Mas por que escolher vir aqui? Por que escolher alguém daqui, né? É. Você que lida com gente, ainda lida com uma outra questão, que é a questão da autoestima. Sim. E principalmente das mulheres, a responsabilidade, né? É enorme. Como é que você sente isso tudo dentro do seu negócio? Então, começou, na verdade, com a minha visão acerca desse mercado. Sim. Como consumidora, né? Antes de começar a pensar em empreender, também caí de paraquedas nessa área. Não foi algo que eu planejei também nem de longe, ao contrário disso. Minha família é extremamente tradicional, então eu sempre tendia a uma faculdade, a um emprego público e aquela estabilidade. Aí você falou, mamãe, eu vou empreender. Exatamente. Aí a mãe fica doida, né? Traz segurança pra pegar o... Ninguém me apoiou. Olha. Todo mundo fala, não, você já vai largar o seu concurso que você estudou tanto pra conseguir, que você já é tão bem sucedido, que eu era da área da saúde e amava o que eu fazia. Porque é o que ela falou. Eu acho que antes de gostar da profissão que a gente tem que gostar de lidar com gente. É. Né? Sim. Eu já lidava com pessoas na área da saúde e quando decidi empreender, ainda mais. Então, como consumidora, eu começava a observar o que eu gostaria de receber em determinados estabelecimentos. Então, antes de empreender, eu fiz um mapeamento do que estava faltando, né? Como anfitriã de um ambiente de beleza, que eu vejo dessa forma,
né? Então, o que estava faltando ali nesse mercado que eu poderia trazer o meu brilho? Porque as pessoas têm muito medo de concorrência. E não existe concorrência. Não existe. Igual a Vanessa falou, né? Exatamente. O nosso maior concorrente... Somos nós. É a nossa mente, o nosso sentimento. É o dia que a gente não acorda tão legal e faz o que tem que ser feito e não o que a gente gostaria de fazer, que às vezes é ficar na cama. É trabalho. Né? É trabalho. Ficar, deixar a motivação de lado e ir pra disciplina, né? E fazer o que tem que ser feito. Então, quando eu decidi entrar nessa área, é porque eu olhei o cenário, entendi o que estava sendo colocado ali, como as pessoas estavam sendo tratadas, como eu gostaria de ser tratada e como eu poderia entregar isso no meu serviço. Então, eu não escolhi fazer sobrancelha de cara, eu primeiro decidi lidar com pessoas, sabe? Cuidar da autoestima das pessoas. Então, eu iniciei na faculdade de estética sem saber ainda o ramo. Que eu seguiria de fato. E nessa época você já tinha vindo pra Friburgo? Já tinha vindo pra Friburgo. Assim que eu me casei, eu me mudei pra cá. Porque o Rio de Janeiro, vocês sabem que é extremamente violento. E o meu esposo, ele é da área de segurança, né? Pública. Então, realmente, eu ficava muito receosa com a saída e vinda. E sempre por ali, aos arredores do Rio de Janeiro. Então, isso me preocupava um pouco. Sim. O que fez eu tomar essa decisão em princípio. Escolher Nova Friburgo. E esse ar de empreendedorismo, principalmente feminino aqui em Friburgo, que eu acho que é muito forte. É, a presença feminina no empreendedorismo aqui é muito marcante. Né? E geralmente, não tô puxando sardinha não, mas são mulheres muito bem-sucedidas, né? Nos ramos que decidiram empreender. E isso fez com que eu falasse, por que não eu? Né? Por que não? Sim. Se eu gosto de lidar com pessoas antes de tudo, se eu tenho a intenção de agregar positivamente na vida de alguém, eu não comecei nem com essa pretensão de ganhar prêmio, igual que a Vanessa falou, eu tava comentando no início, né? Antes até de começar, que a gente ganhou um prêmio recentemente de empresa destaque em micropigmentação. Estamos só com empreendedoras premiadas aqui hoje, né? Olha, que honra! E eu nem sonhava. A verdade é que eu não tinha essa pretensão. Eu não pretendia, nem imaginava, nem sonhava nos meus melhores sonhos que eu poderia receber um prêmio, né? Tão nova aqui na cidade. Porque a gente costuma dizer que as pessoas querem tudo fácil. Não existe o fácil. Não. Né? E pra mim, nesse tempo, já ter conseguido um reconhecimento, não de ser melhor que outros, mas de estar no caminho certo pra mim, no meu trajeto. Sim. Isso já me traz, assim, é como se eu vivesse um sonho empreendendo, de verdade. Eu amo o que eu faço. E, assim, uma coisa muito importante, assim, que você coloca, é realmente... A gente procura um bom serviço, a gente quer um serviço de excelência, mas antes de tudo é esse contato com pessoas. O relacionamento. E quando a gente tá nesse mercado, parece que a gente observa mais essas coisas. Igual eu viajei essa semana e tive uma experiência num hotel. E que eu até falei com meu esposo. Eu cheguei no hotel e eu com um bebê no colo, um monte de bolsa. E aí o menino da recepção já pegou e falou assim: você tem que fazer o pagamento. Você tem que fazer o pagamento. Eu falei, eu posso colocar meu bebê no quarto primeiro? Posso? Então, tipo assim, é a empatia. A gente quer sentir. Certeza. A gente quer um serviço de excelência. Mas a gente quer uma experiência, a gente quer um aconchego. E isso com certeza faz toda a diferença. Um bom atendimento. Sim. E a gente vai ficando criterioso nisso, né? Como a gente trabalha com isso. Com certeza. E o olhar feminino faria diferença nessa ocasião aí. Se fosse uma mulher vendo você com o bebê no colo, sendo mãe ou não, creio que ela já teria aquela atitude de calma aí, deixa eu te ajudar com seu bebê, você deixa eu segurar ele pra você, ou chamaria seu esposo. Então, o olhar feminino no empreendedorismo faz muita diferença. Faz muita diferença. E você acha também que, por exemplo, até é uma pergunta que eu ia fazer pra Vanessa. Seu mercado é... muito mais masculino. Sim, ou associado à figura masculina, né? Sim. É aquela coisa, né? A gente acha que homem que entende de carro. Mas na hora que vai vender, o carro de mulher fala que vale mais, né? Eu não entendo essa logística. É carro de mulher. Porque é homem que entende de carro. Mas na hora que botar a placa, coloca carro de mulher. Como é que pode isso? Se vocês sentiram essa questão por serem mulheres também e outras pessoas vendo você. Você tá mais num mercado realmente mais feminino e tudo mais. Uso mais feminino. Mas a Vanessa tem esse contraponto aqui pra trazer. Isa, eu foco muito no que eu quero entregar. Então, se eu sofri esse preconceito, eu não percebi. Então, assim, isso me ajudou muito, porque eu sei de quem eu sou e o que eu quero entregar. Então, assim, lamento quem não quiser comprar um produto comigo e ter uma experiência agradável.
Entende? Então, assim, se eu tive esse preconceito, eu não identifiquei. Eu lembro que eu ia pro Rio de Janeiro, hoje não, hoje eu compro carro na porta da minha loja. Mas quando a gente fala de carro, a gente fala de um produto de alto valor agregado. Sim. Então, qualquer carro hoje é 50 mil reais. Então, eu sabia quanto que eu podia pagar num carro, quanto que eu tinha no bolso, e lamento se você não quiser vender o carro pra mim. Ou lamento se você não quiser comprar um carro de mim. Então, assim, eu estava muito determinada e focada. E eu chegava lá e fazia o que eu realmente tinha determinado. Então, com isso, eu fui conquistando o espaço. São 17 anos. As pessoas hoje sabem, eu vendo carro por telefone. Então, isso é muito bacana. Você imagina você vender um produto por telefone. Muita, né? Credibilidade. Poxa, a Vanessa, como que é o carro? Eu vejo que você tem um time, uma jogada diferente, né? A gente vê pelo seu marketing, pelo jeito que você traz isso aí, que você tem uma jogada diferente de... Que deve ser um padrão de vender carro. Você traz uns diferenciais, você bota umas coisas diferentes, você se coloca. Já vi um canal no YouTube também que você fala sobre motor de carro. É, isso aí. A gente tá sempre estudando, porque assim, às vezes a pessoa acha que... Muitas vezes até não é nem preconceito, mas muitas vezes, tipo assim, a pessoa fala assim, gente, mas ela entende de motor de carro. Será que ela entende? Né? E aí a gente vai ali, o que acontece? Na verdade, muita coisa a gente busca na teoria, mas 17 anos tem muita prática. É. Então, assim, você aprende com os erros. Então, muitas das vezes, essa minha experiência que eu tenho com o carro, eu tenho um olhar clínico, um ouvido muito aguçado, que se eu vejo o barulho do motor do carro, eu sei que o carro está barulhando ou não está. Eu olho de longe e eu vejo que aquele carro teve uma avaria, não teve uma avaria, aquele carro teve uma batida ou não teve. É de mulher, não é de mulher? Eu acho que é da genética, sabe? O meu berço ficava dentro da loja do meu pai. Olha, então, ou seja... Foi pegando. Eu acho que foi pegando. Entrando no sangue. Foi, assim, naturalmente, eu já consegui identificar aquele carro. Então, assim, isso daí foi uma coisa que o dia a dia foi me adquirindo essa experiência, que hoje, claro que a gente não sabe de tudo, todo dia a gente aprende um pouquinho, eu costumo dizer que a gente aprende um pouquinho todo dia e morre sem saber nada, né? Exatamente. Mas, assim, a experiência desses 17 anos me trouxe a conquistar, sabe, os clientes. Então, assim, a gente vende carro por telefone. Por quê? Eu não quero chegar lá pra Adriana, Vanessa, tô precisando de um carro. E na hora que o carro chegar na casa dela, não sei aquilo que eu falei. O que, que eu ganho com isso? É resolver nada. Problemas, né? Eu só, na verdade, eu crio uma situação desagradável. Verdade. Então, essa não é a minha experiência que eu quero proporcionar pra ela. Então, isso é muito bacana. Hoje a gente tá vivendo a era digital. Por que não entregar um carro, botar no reboque e entregar online? Por que não? Então, assim, a gente tem conquistado o mercado, é muito bacana. As pessoas, o empreendedorismo feminino, a gente tem se destacado, porque a gente, às vezes, trabalha com muita transparência, com muita sinceridade. Com muito carinho. Com muito carinho. Muito. A gente bota carinho, literalmente, naquilo que a gente faz. Então, assim, eu procuro fazer com excelência. Dar o meu melhor. Mais uma vez, eu ressalto que não é o melhor, mas dar o meu melhor dentro daquilo que eu posso. Costumo dizer que o cliente lá na loja, a experiência que a gente quer proporcionar pra ele, ainda que eu perca, mas se ele estiver satisfeito, esse é o meu objetivo. É a referência que fica. Né? Esse é o meu objetivo. O carro, eu comprou um carro, Vanessa, vou comprar um carro com você, ele vai quebrar? Vai. Mentira quem falar que não. Exatamente. Mas como e vai também ser? Também depende do uso que a pessoa vai fazer, do né? Porque uso. Também a pessoa pega um carro muito baixo, relativo. Bota numa estrada de chão. Sim, enche o carro de peso. E aí, sabe, a gente também avalia toda essa conduta do cliente. Mas eu tenho carro zero quilômetro lá na loja que o carro não quis pegar. E aí eu não posso garantir essa experiência pro cliente. Eu posso garantir que se vier acontecer, nós vamos proporcionar o melhor para eles. É. Então, é o pós-venda. É o pós-venda. É aí que a gente veio ganhar o destaque. Que a gente ganhou esse ano 3 vezes o prêmio. Então, assim, sobre o pós-venda, depois que você compra, quem é você? É ali que eu mostro quem eu sou. Eu tenho uma experiência aqui, ano passado. O rapaz comprou uma moto minha, me depositou dinheiro na minha conta sem me conhecer. Eu falei, você é louco. Como que você deposita um dinheiro na conta de uma pessoa sem conhecer? Depois que ele botou o dinheiro na minha conta, eu ficava nervosa de 2 em 2 segundos. Já pensou se esse homem me liga e eu tô ocupada e ele acha que eu não quero atender ele? Então, assim, depois que o dinheiro já estava na minha conta, ali que começou o meu compromisso com ele. É. Né? E a credibilidade. E a credibilidade, porque se...
Tá, eu tô ocupada aqui nesse exato momento? Tô. Eu tenho pessoas lá na loja, colaboradores? Tem, pra poder resolver. Mas nesse caso, você imagina, ele depositou o dinheiro na minha conta e eu não atendo o telefone por 2 minutos. Então, assim, eu já ficava preocupada com essa situação. E aí ele, Vanessa, não, mas dava pra ver que você era. Eu falei, mas não dá pra ver. Falei, não faça mais isso. Cheguei lá, entreguei a moto pra ele. Foi rir das outras. Não me mata mais do coração. Eu falei, não, não faça mais isso com ninguém. Com ninguém. Você deu sorte de ter encontrado uma pessoa do bem. Como tem outras pessoas do bem, né? Mas, assim, vai arriscar? E aí, fui, entreguei a moto pra ele. Ele já tinha depositado o dinheiro todo da moto. E eu entreguei. Então, assim, essa experiência pra mim não tem preço. Então, ele é um cliente pra mim de outra cidade que tá fazendo a melhor propaganda, que é o boca a boca. Exatamente. A gente investe em marketing, a gente investe em mídia, mas o boca a boca é a melhor propaganda que a gente tem pra poder Exatamente. Fazer, né? Uma coisa que me chamou muita atenção, assim, vocês duas, que eu acho que é comum, é quando a gente fala, assim, as coisas vão acontecendo. É. O empreendedorismo, acho que tá aberto pra todo mundo pode empreender. Todo mundo. Mas quando a gente deixa acontecer naturalmente, igual tem muita gente que me pergunta, como aconteceu a revista? Não foi aquele negócio, ah, eu quero que a revista seja assim. É uma coisa que vai acontecendo, naturalidade, e a gente vai se achando, né? Que é diferente de, às vezes acontece em algum ramo, a pessoa fala assim, nossa, fazer sobrancelha tá na moda, dando dinheiro, vou fazer também. E às vezes a pessoa não se acha nisso. A gente tem que se identificar e deixar aí acontecendo. Você foi criada dentro de uma loja de carro e isso foi vindo de você. Então é uma coisa natural que isso espelha para os outros. E a Adriana, a mesma coisa. A Adriana veio acontecendo, veio para Friburgo, foi se achando. E isso acontece mais bacana. Você consegue entregar para o seu cliente uma coisa bacana. Isso a pessoa sente, né? Posso complementar, Fê? Só um minuto, que eu acredito que tem muitas mulheres empreendedoras aqui assistindo a gente. Então, assim, é, mais uma vez, uma honra estar dividindo a mesa aqui com a Adriana e com vocês. Então, assim, encorajar já vocês, mulheres que querem empreender, não existe uma receita. Nem eu desafio falar, ah, teve uma receita e eu segui aquilo. Comece com o que com você certeza. Tem. O que você tem, você começa. E com a sua área também. Não faça, tá dando certo pra fulano. Exatamente. Vou fazer também. Não, tá um na moda, tem um perfil. Exatamente. Então, assim, comece naquilo que você faça que te mova por paixão. Não pelo dinheiro. Exatamente. Porque tá na moda, ah, tá. Hoje, a gente vê várias empreendedoras muito bem sucedidas com sobrancelha, com cílios, sim, com unha, com... mas não comece pelo dinheiro porque tal área tá dando dinheiro. Comece ninguém pela paixão. Ninguém dá dinheiro. Foi até uma pauta de preconceito na minha família. Quando eu decidi realizar a faculdade de estética, a minha avó perguntou assim pra mim, tadinha, uma pessoa realmente que tem essa outra visão, geração. Outra geração, mas ela perguntou assim, mas você vai estudar pra ser cabeleireira? Ao invés de você estudar pra ser médica, minha filha, doutora, a visão dela, limitada, sim, ainda de uma mulher que viveu outra realidade. Aí eu falei com ela, vó, mas se você parar pra analisar, existem mulheres bem-sucedidas em qualquer área que elas se propuserem a trabalhar. Sim, exatamente. Por quê? O ser humano, eu acho que principalmente a mulher, existem muitos sentimentos e muitos sonhos por trás de uma decisão. Eu não decidi empreender, igual que Vanessa falou, eu não decidi empreender somente para ter o status de empresária ou para ter esse destaque, esse reconhecimento, não. Eu decidi empreender porque me traria liberdade para estar com a minha família, porque eu tinha o sonho de ser mãe. Então, tudo isso veio de encontro com a minha decisão de empreender. Por quê? Eu sabia que empreendendo teria condições de lidar melhor com a minha agenda. Exatamente. Com a minha liberdade financeira. Que é o sonho de muitas mulheres. Exatamente. Tá. Quantas mulheres sonham em ter um filho e hoje trabalham no comércio de domingo a domingo? A gente tá até aqui num ambiente de shopping. Quantas pessoas não vivem essa realidade aqui e não sabem por onde começar para mudar, né? Falam assim, ai, mas eu tinha o sonho de ser mãe, mas contrapartida do meu trabalho não me dá muita liberdade. Eu vou ter que deixar com alguém, assim, o tempo inteiro e eu não vou ter nem aquele tempo de estar junto. Então, principalmente o empreendedorismo feminino, ele é muito carregado de sonhos e objetivos que nem estão tão estampados ali na nossa face empreendedora. Tá ligado ao nosso interior, à nossa família. Exatamente, a família. Antes mesmo de você chegar, Adriana, a gente estava conversando com Fernanda, falando sobre a riqueza, porque cada um tem a sua visão de riqueza. Eu me considero muito rica, porque eu tenho três filhos. E eu vou ostentar. Ó, ostentação. Então, assim,
hoje pela manhã, eu me permiti não ir para a loja trabalhar e ficar amanhã com o meu filho. Exatamente. Então, ou seja, são benefícios que o empreendedorismo permite para gente. Exatamente. Então, assim, Fernanda tem, né, o filhotinho dela. Então, é realmente essa liberdade, mas não é só... Flores não, tá, gente? Não. Existem muitas exigências. Não é só flores, não. E porque... falando em maternidade também, a maternidade é uma loucura, porque a gente acha que não vai dar conta de nada. É, sim. E dá conta quando de vê, tudo. A gente vê que a gente é mais forte do que a gente imaginava, porque a gente dá conta de tudo. Quando vê, você tá empreendendo, e você tá arrumando casa, e você tá cuidando do filho, e você consegue fazer mais do que você imaginava. Quando nasce um filho, nasce uma mãe, né? Sim, totalmente. Mas eu tava falando, tem uma exigência também muito grande, que é nunca poder parar. Né? Assim, eu, por exemplo, eu sinto muito essa exigência. Em qualquer área. Se a Vanessa parar hoje só porque ela já tem um status e os carros chegam até ela, ela não pode parar. Você também na sua área. Eu vi que você tem que, o tempo inteiro tendo que buscar e buscar novidade, busca se capacitar. Foi também isso, que nesse tempo que você tá, para você conseguir esse status também. Muita busca por capacitação? Muitas especializações, inclusive especializações internacionais, para trazer um diferencial aqui para a cidade. Eu ia te perguntar isso, eu vi que você é master internacional. Exatamente. Ai, gente, e como é essa função aqui? Você é a única artista? Fee Browns. Uau! É uma formação internacional, né, de um artista empreendedor nessa área, que foi pioneiro na nanopigmentação, que é um dos nossos diferenciais hoje no Instituto, que traz uma naturalidade a mais. Tô com vergonha, Fernanda. Não, eu já vou sair aqui marcando já na minha sobrancelha, tá? Eu tô pensando aqui assim também, eu falei, ela deve estar olhando pra você. A gente fica fazendo sobrancelha mental, né? Mas essa questão de decidir trazer um diferencial, como eu falei para vocês, eu acredito que isso realmente faz parte desse desejo de agregar e resolver problemas. Uhum. Eu comecei a observar que as clientes, mesmo fazendo micropigmentação, a longo prazo não estavam satisfeitas. Né? Eu também comecei atuando com a técnica de micropigmentação tradicional, que era o que se tinha, né, a nosso alcance naquele momento. A micropigmentação é algo novo no nosso país, né? Tem o quê? O boom tem uns 10 anos, no máximo. Por aí, eu lembro que quando estava no auge, eu comecei exatamente a fazer, tem isso aí, 10 anos. Então, realmente era o que se tinha. Só que a partir do momento que começaram a surgir novos procedimentos e novas formas de trazer um trabalho diferenciado, um realismo. Hoje, o grau de realismo que eu entrego para o meu cliente é bem diferenciado, né? Então, realmente, eu busquei por especializações e é muito de você escolher o seu difícil, né? Por exemplo, realmente, eu não paro eu não lembro a última vez que eu tirei férias. Não. Só que, no trabalho que eu tinha, com a vida que eu levava, de contrapartida, eu não conseguiria ter tanto tempo de qualidade com a minha filha, com o meu marido. Eu não poderia ter liberdade financeira, de repente, de adquirir bens de consumo ou de ter cuidados especiais também de autoestima, porque eu também deito naquela maca. Então, e aquela maca, que luxo, hein? Você gostou? Gostei. Bom, eu vou esperar todas vocês. Já tô lá. Ó, o pessoal aí que cuida da agenda dela já pode colocar o meu horário. Viu, lá, Jô? Tá? Ó, Jô, reserva um horário pra mim. É muito isso, é você querer realmente agregar na vida da outra pessoa numa totalidade. Então, mesmo a longo prazo, hoje com o procedimento que eu atuo, eu não trago um problema pro cliente. Então, o cliente que realiza uma nanopigmentação comigo, depois não vai precisar passar por remoção a laser, não vai ter uma sobrancelha azul ou verde ou chumbada, isso não acontece. Porque já tem um outro grau de modernidade. Eu busquei por isso. Não é fácil, não é barato. Eu precisei sair da minha casa, ficar um tempo longe, ter um investimento bem... Ela falou o valor de um carro. Então, eu investi um carro só em cursos. Então, realmente, são escolhas. Então, você tem que escolher. Você quer simplesmente atuar numa área ou você quer entregar um resultado de excelência? Você pode simplesmente atuar. Mas você pode entregar o resultado. E isso vai trazer reconhecimento. Não só a parte financeira. Não é isso. Eu acho que é muito uma questão de você estar no caminho certo, de você se valorizar como profissional. Vejo muito isso também. Então, sim, a gente tem que saber colocar preço, porque hoje é muito determinante no mercado. Se o seu carro for muito abaixo do preço, o cliente começa a desconfiar. E o mesmo aconteceria com qualquer procedimento estético. Então, isso é uma pauta
abordada nos meus cursos, nas nossas formações. E tem todo um valor agregado ali, igual você é master internacional, tem tudo, tudo agregado ali nisso também, é o valor, né? A gente precisa saber precificar, e isso é muito pouco abordado em cursos. Ninguém te ensina a precificar. Mas você tem que passar segurança na hora que você passa o seu preço, exatamente, né? E às vezes a pessoa fica com medo. Porque tem preço, não sei, tem valor, 800 né? reais. Isso. 800 reais. Cara, é 800 reais, mas você vai ter uma experiência. Com certeza. Aí você vai pagar, né? Então, assim, você tem que realmente trazer segurança naquele preço que você sabe que você vai entregar o melhor. É um conjunto. É você se disponibilizar a ter um tempo com esse cliente antes mesmo dele fechar o procedimento. A gente faz uma avaliação lá que pode levar de 30 até uma hora, dependendo das dúvidas do cliente. E sem interesse, a princípio, né? Eu não tô querendo necessariamente vender o procedimento naquele momento. E a gente não vende a qualquer custo, né, Adriana? Eu acho exatamente que você deve fazer ali uma triagem. Eu acredito que eu trabalho isso lá na loja. Que tem pessoas que, tipo, a sobrancelha dela já tá toda errada. Exatamente. E aí, poxa, você vai fazer... Vai falar, cara, eu não vou poder atender essa cliente porque... É um não, tratamento. Né? É um tratamento. Então, assim, a gente tem que... É uma experiência também. Isso. Pelo que eu vi nas redes sociais, sim, o seu instituto é uma experiência. É tanto para quem, tanto pra quem vai ser cliente, quanto aquela pessoa que vai buscar o conhecimento, sim, né? Sim, exatamente. A gente se preocupou muito com isso, da experiência do início ao fim. Então, eu me sinto realmente anfitriã daquele lugar. Então, ainda que você esteja agendado com uma de nossas colaboradoras, você vai ser recebida por mim com todo carinho. Então, sim, eu vou te receber na porta, eu vou te dar bom dia, eu vou te cumprimentar. Não tem por que a gente se fazer avessa a um ambiente, a uma atmosfera, né? Lá é uma atmosfera de cuidado, de bem-estar. Então, a música combina com o ambiente. Tudo tem que ser realmente muito bem pensado. E eu acho que hoje em dia, pelo grau de excelência que as profissionais estão alcançando e estão expondo isso em redes sociais, é uma forma maravilhosa da gente aprender. Só que existem, realmente, pessoas que têm a cabeça muito fechada, né? É. E, mas eu não vou copiar, mas... Não é copiar, é se inspirar. Gente, nada se cria, né? Tudo se copia, mas exatamente, a gente faz de maneira diferenciada, né? E vamos a gente coloca o seu toque. Isso. O seu toque diferenciado. E eu acho bacana a gente estar entre mulheres aqui, porque existem mulheres que pensam pequeno. E, às vezes, não quer se juntar a outro tipo de mulheres. Exatamente. Né? Então, assim, eu acho que a gente tem que olhar com um olhar para outra mulher com carinho, com admiração. E falar, nossa, que beleza, que mulher bonita, poxa, que mulher inteligente, sabe? Muitas das vezes, eu sei, porque eu já vivi muito isso de experiências de, né, de ouvir de outras pessoas, nossa, não vou ficar naquele ambiente com aquela pessoa, porque aquela pessoa me incomoda, porque talvez ela tenha aquilo que eu não tenho. Então, assim, cara, vamos deixar isso de lado e vamos se unir nós, mulheres. Cada um tem a sua especialidade, cada um tem a sua beleza, cada um tem o seu toque diferenciado e juntas nós somos melhores. Melhores, né? E falando em motivar outras mulheres, a Adriana também, além dela trazer autoestima, toda essa questão, também compartilha o conhecimento, aí que a gente entra. Tem mercado pra todo mundo. Porque você também dá mentoria, dá curso. Sim. Então, assim, tudo que você aprendeu, você traz isso e você compartilha pra outros profissionais também, né? O nosso curso, o nosso instituto, surgiu de uma demanda. Eu relutei muito, tá? Foi algo que eu não queria fazer. Eu tava muito feliz na minha área, atuando. Já tava lá naquela linha. Feliz demais. No caminho muito tranquilo, sabe? E a demanda começou a me impulsionar isso. Então, muitas mensagens de outras mulheres. Adriana, é meu sonho começar nessa área. Poxa, que bom que estavam procurando capacitação. Exatamente. De qualidade, né? Poxa, eu vejo você desde o seu início. Porque eu sempre gostei muito de dividir em redes sociais o meu trajeto, né? O que, que eu tava fazendo, qual ia ser o próximo passo, qual ia ser a grande novidade. Então, eu acho que com a ferramenta que a gente tem hoje, que é o Instagram, a gente tem uma bela oportunidade de montar a nossa loja ali, né? A melhor avenida que a gente tem hoje é o Instagram. Não tem outdoor que se compare, sim, a um Instagram bem trabalhado. Sim. Então, eu comecei a dividir essa rotina, essa vivência, alguns percalços, sim, porque nada é perfeito, tá? Não é porque teve dificuldade que não é maravilhoso, ao contrário disso, né? Que bom, quanto eu cresci nesses anos, eu não sei mensurar. Só de poder trocar todos os dias com mulheres incríveis que buscam por esse
cuidado lá com a gente. E por que não, além de brilhar, poder iluminar a vida de outras pessoas? Com esse trajeto também, podendo dar oportunidades de crescimento, pessoas justamente que estão, às vezes, numa área que não estão felizes, que estão sufocadas com a rotina de trabalho imposta em determinadas empresas. Não que seja bom ou ruim, tá? É muito particular, mas vai muito da nossa necessidade. Para algumas pessoas tá ok, para outras se torna sufocante, se torna motivo de uma depressão. Então, a gente tem que ter essa opção e ser canal de bênção na vida de outras pessoas. Eu digo que Deus me colocou nesse caminho também, por conta dos meus sonhos, anseios, medos. E foi colocando pessoas também. Foi colocando pessoas para que eu pudesse ajudar nesse caminho também. Porque me ajudaram muito no meu início, né? Seguraram muito na minha mão. Adriana, poxa, eu vejo potencial. Quando eu comecei, eu precisava de modelos, todo mundo precisa. Adriana, eu vou com você. Eu vou ser sua modelo. Então, isso fez com que eu entendesse que não cabe ego. Eu não sou, eu estou como gestora ali daquele ambiente e que outras venham ao estar também nessa posição para alcançar a realização, principalmente pessoal, né? Porque a profissional, eu acho que é muito vago. Você pode ter um grande cargo numa empresa e tá muito infeliz na tua vida pessoal. É verdade. Depende daquilo que você tá sonhando e almejando. Exatamente. Tem que ser congruente, tem que andar junto, né? Até nessa questão, como você falou, você passou por essa transição de carreira, eu passei por transição de carreira, Fernando também passou. Então, tipo assim, é uma realmente etapas que a gente vai passando, né? Por exemplo, a Vanessa lá, eu imagino que ela, como gestora lá da sua equipe, deve ter homens, deve ter mulheres na sua equipe, e gerenciar isso é como ela falou, né? Ela também está gerenciando pessoas e cuidando da vida de outras pessoas. Seu negócio hoje, por mais que tenha seu nome, tenha a tradição da sua família, tem muito dessa sua vivência e de quanto você vai entregar, o que, que você vai entregar, né? Sim, 90% do meu público é masculino, então assim, eu tenho que saber me comportar do início ao fim para ter uma postura ali profissional diante deles, né? E lidero homens também, então assim, nosso relacionamento é totalmente profissional e isso é muito bacana. E com isso a gente vai rompendo os desafios diários, que é lidar com pessoas. Então, assim, esse é o nosso desafio constante, que a gente precisa realmente estar ali, né? Se empenhando para poder estar fazendo o nosso melhor. Então, assim, eu me procuro, como a Adriana falou, que foi muito bem colocado, ela foi muito feliz em falar que ela não é, ela está. Então, a gente precisa, né, se colocar nessa situação. Eu estou hoje, eu posso falar por hoje. Exatamente. Então, isso faz com que a gente não venha elevar o nosso ego, né? E eu costumo falar que o princípio da sabedoria é a humildade. Então, a gente tem que... Não, eu sou dona, eu sou isso. Não, eu estou com a graça de Deus e Exatamente. Posso falar somente por hoje. Porque se amanhã eu precisar voltar àquele caminho descalço, eu não taquei pedra naquele caminho. Exatamente. Então, eu vou ter a humildade de recomeçar. E a gente... Quem nunca recomeçou... Eu, por exemplo, que recomecei. Então, assim, foi um período que eu tinha já a minha loja formada na avenida, nas principais avenidas que liga o centro, Conselheiro Paulino, e aprovou o Senhor que eu tivesse que recomeçar. Eu peguei todos os meus carros e botei na garagem da minha casa. Então, assim, é uma resiliência. Você imagina você recomeçar. E se você não tiver humildade para entender esse processo, você desiste. Como que você tem uma loja e você vai pra sua garagem? E a gente teve um recomeço recente, que foi o pós-pandemia. Uhum. Quem não viveu esse recomeço? Né? Esse medo, essa ansiedade, não só pelo empreendimento, mas pela nossa vida. Né? Será que eu vou estar viva para recomeçar? Exatamente. E para pegar o meu empreendimento pela mãozinha e vambora? Muitas lojas fechando, na pandemia eu estava abrindo. Então, assim, a gente vê que tem a mão de Deus nisso, tem a determinação, tem o foco. Tem a força de uma mulher, a base de uma família. Exatamente, a base da família, né? Porque o que eu sou hoje, eu devo muito à minha família, à minha mãe, ao meu pai, que foram os primeiros a acreditar em mim, quando, na verdade, eu nem acreditava. Eu falava, eu não tenho essa capacidade de vender carro, imagina, né? Então, assim, devo muito a eles. E, assim, o recomeço, ele faz parte, né, da nossa vida. É ótimo você estar lidando com pessoas, liderar. Esse é o maior
maior desafio é você aprender a lidar cada um com o seu jeitinho, entender que todo mundo erra, que todo mundo falha. Então, às vezes, acontecem situações lá que eu vejo que houve uma falha, eu me coloco no lugar daquela pessoa, tenho uma empatia e vejo que se fosse talvez eu no lugar dele também tinha errado e vamos embora pra frente. E aprendendo assim. E aprendendo. Sim. Então, assim, a gente é passível de erros e a gente não pode parar porque errou. A gente vai corrigir a rota e vai fazer da nossa melhor maneira, diferente da próxima vez. Então, esse é o nosso desafio. E isso é bom a gente falar, porque a rede social, o Instagram ali, da mesma forma que é uma vitrine, às vezes faz muita gente achar que tudo são flores também, mas... Jardim do vizinho sempre tá mais florido. Nossa, ali, né? Nossa, perfeita, tudo certinho, sim. Mas não é assim. O empreendedorismo, a gente passa por altos e baixos, por recomeços, por desafios, e a gente tem que saber levar aquilo, porque... Isso a gente não tá colocando lá nas redes sociais, isso quem passa é a gente, com Deus, é a gente que tá levando ali todo dia. E é bom a gente compartilhar também para as pessoas saberem que é difícil para todo mundo, né? Empreender é uma escolha diária, né? É. A gente acorda todos os dias decidindo empreender. Por vezes o meu esposo já olhou para mim e falou: "É isso mesmo que você quer? Você vai dar conta?" Em meio a choro, a incerteza, insegurança. É, a gente acabou de dar um passo gigantesco do ano passado pra cá, que foi a mudança de espaço. Hoje eu tô em um espaço, sei lá, 6-7 vezes maior. Uau. Do que o que eu tinha antes. E foi uma decisão, né? Como não ter medo do novo? E a gente também tem medo do novo, independente da posição que o empresário esteja, se ele é enorme ou se ele tá começando de pequenininho, ele tem medo, ele tem receio, né? A diferença de um empresário para alguém que ainda está pensando se vai empreender ou não é a coragem. Não é ter medo. É uma balança, né? O medo, é vencer. O medo nos paralisa, mas também nos dá aquela... É uma coisa muito importante, porque ele nos paralisa, por vezes, mas ele também é uma balança. Sim. Pra gente não... Pra saber até quando pra a gente não deixar vai. Arrogância. Vamos falar, né? Porque quando você tá destemida, você fica arrogante. É verdade. E a coragem, né? É essa outra balança, que nos impulsiona, que nos coloca pra frente, pra gente estar aí fazendo coisas. Enquanto tiver medo também, aquele friozinho na barriga, é sinal que a gente tá progredindo. Isso, porque é saudável. Toda vez que a gente vai dando um passo à frente, dá esse frio na barriga, dá um medo. Então, toda vez que a gente sente isso, é um bom sinal que a gente não tá estagnado, a gente tá evoluindo, né? Tá vivendo Fernanda, novo. Você marcou o tempo? Porque eu acho que a gente já tá há um tempo aqui bom de papo. mais ou menos tá aí. Tá fluindo. Eu acho que... Faltam 5 minutinhos pra 5, 4 minutos. Poucos minutos. E dá vontade de falar mais coisa. Eu falo que não dá tempo de falar tudo, né? Eu acho que, assim, é muito papo interessante, mas a gente tem que ressaltar que tá nesse papo aqui com vocês foi muito engrandecedor, não só como mulher, como empreendedora, como empresa. A gente vai agradecer mais uma vez aqui as empresas que nos apoiaram para estar aqui, principalmente aqui a Revista Mel, a Fernanda, que embarcou nessa nova ideia, nesse novo projeto. Verdade. A gente... Tá trocando muito nesse momento e tá sendo uma parceria muito bacana nesse momento. A Splash e Bebidas Urbanas, que nos proporcionou aí uma delícia gastronômica nesse dia de hoje. A Oficina da Cor fez uma caneca lindona aqui, ó, pro Papo e pra Mel. Depois a gente vai fazer um destaque. Fala aí da Querência. A Querência dos Pets, que tem todo carinho com seus pets. Apesar de ser em Cantagalo, é pertinho, compensa você ir lá, porque você sabe que o seu bichinho vai ser bem tratado. Sim. Como eu falei no começo, eu viajei esses dias, eu recebia foto lá todos os dias do meu cachorrinho. Então, assim, um abraço pra eles também, que também vai estar na próxima edição. Ah, bacana. E agradecer, claro, a Isabela, porque a Isabela é uma parceira aí de alguns anos. De ideias, eu fico enchendo a Fernanda de ideias. A Isabela tá comigo pra tudo. E a Isabela fala assim: Fernanda, tive uma ideia. Eu falei, vamos testar, vamos fazer. Tem muito que agradecer a Isabela, Papo e Família, que tem muito conteúdo bom. Pra somar, pra somar. Nossa, tem muito assunto bom. Você vai ver aí uma semana Mel, uma semana Papo, mas muita gente bacana. Isso aí. E hoje a gente inaugurou com Chaves de Ouro. A gente trouxe aí duas empreendedoras ricas em conteúdo, ricas de coração, que estarão nas próximas edições da revista. Isso aí. Ó, e deixa eu mostrar aqui, quem ainda não viu uma revista Mel. Essa revista, ela é distribuída em Friburgo, Bom Jardim, Cordeiro, Cantagalo. Tem todas as clínicas, consultórios, cafeterias. Então, vocês podem estar passando por lá, que vocês vão achar uma
revista. E também na bio do nosso Instagram tem lá todas as edições que vocês podem ter o modelo de vocês digital em casa. Porque aí as pessoas vão perguntar, mas por que eu vou estar numa revista? Porque tem um outro conceito. Eu sei que as redes sociais estão aí para tudo que a gente existe. E estão cada vez mais. Por isso que a Mel está no Instagram, a Mel está no YouTube e cada vez mais. Mas a questão do impresso dá uma outra dinâmica. Eu, na revista, participo da parte da escrita. A gente tem a fotografia do Lucas e tem a diagramação da Leandra. Mas é um conjunto. A fotografia da revista é diferenciada. Um texto da revista diferenciado, e você vai ter essa presença. Se você quiser estar na próxima edição, entre em contato. Mas, meninas, foi incrível estar com você, Vanessa. Qual é a mensagem que você deixa aí para outras pessoas que estão nos ouvindo? Fala onde a gente vai te encontrar, suas redes sociais. Olha, a mensagem que eu deixo é: quem tem medo do ridículo não vive o extraordinário. Então vá, não importa as circunstâncias, as suas condições, não importa quem acredite em você, você tem que ser a primeira pessoa a acreditar em você. E aí sim você vai viver o seu melhor. Às vezes a gente fica esperando todos os sinais estar abertos para a gente poder conduzir a história da nossa vida, e nunca vai ser assim. Pega o carro da sua vida e vai corrigindo a rota, e aí os sinais vão se abrindo e você vai ver que você vai viver o extraordinário. Quem quiser comprar um carro, a gente está localizado no Prado, na Avenida Governador Roberto Silveira. É a principal avenida que liga o centro a Conselheiro Paulino, perto do Banco Itaú. A Vecar Automóvel está lá de segunda a sexta, de 8 às 6. Sábado a gente funciona até 1 hora da tarde. Vou estar lá com todo o carinho do mundo para poder te atender. Temos os nossos colaboradores que são muito bem preparados e treinados para poder gerar para vocês uma experiência agradável. Você que quer comprar o seu carro, já sabe aonde comprar, na Vecar Automóveis. A gente tem parcelas com condições diferenciadas. Primeira parcela para 120 dias, muitas das vezes a gente pagar ano que vem. Só ano que vem. Compra agora, tá, paga só ano que vem. Comprar, isso só vai começar a pagar ano que vem. Ano que vem. Então, assim, você que pensou em comprar, pensou, Vecar. Eu quero agradecer aqui ao convite, foi uma honra. 1 hora passou assim, ó, me tá lá do dedo. Mulher fala muito. Né? Mulher. Né? Na sua originalidade, ela fala muito, né? Só um pouquinho, só um né, pouquinho. Então, assim, 1 hora para 4 mulheres, a gente vê que o tempo passou muito rápido. Então, dividir aqui a mesa com vocês foi maravilhoso, com a Fê, com a Isa. Estreamos. Com a Adriana, foi um prazer, Adriana, dividir a mesa com você, tá bom, gente? Muito obrigado pelo carinho, por você estar assistindo a gente aí por esse tempo de 1 hora. E as suas redes sociais, telefone? @VecarAutomóveis. E aí a gente está lá no Instagram, estamos muito ativos no YouTube também. No YouTube a gente tem lá as informações específicas. Então você às vezes quer comprar um determinado carro, você quer saber quais os prós, quais os contras daquele carro, a gente está falando um pouco mais detalhado sobre os diferenciais e os benefícios que aquele carro tem. Então estamos também no Instagram, estamos no YouTube, e o telefone da loja 999008359. Esse é o telefone da loja, você vai falar diretamente comigo e a gente vai estar lá para poder te atender através das redes sociais e do Instagram também. Então, do Instagram tá e do Zap. Isso, como a gente está no YouTube, no Instagram, você pode estar vendo a Vanessa aqui. Ela vai levar seu carro até você aí, você digitalmente combina. Vai, vamos levar. Verdade. E você, Adriana? Então, gente, eu gostaria de agradecer também por essa troca maravilhosa, tá? Foi incrível poder estar aqui aprendendo com vocês, passando um pouco da minha vivência também, encorajando outras mulheres, né? Então, quero aproveitar esse canal, essa oportunidade, para agradecer o prêmio que a gente ganhou. Não foi de nenhuma empresa escolhida a dedo, foi através de votos populares. Então isso engrandece ainda mais o peso e o valor desse prêmio. Então eu gostaria de aproveitar para agradecer cada um de vocês que confia no nosso trabalho, que nos indica, que nos visita lá, né, para receber cuidados especiais. O nosso instituto, ele foi todo pensado justamente para oferecer essa experiência incrível, maravilhosa, do início ao fim. Então não é somente sobre sobrancelhas ou sobre qualquer outro procedimento, é sobre uma vivência que a gente oferece lá, desde procedimentos até os nossos cursos de formação. É justamente para engrandecer a vida das pessoas, né? Então eu deixo aqui o meu agradecimento pela confiança. A minha história
no empreendedorismo só aconteceu mediante essa confiança. Quer falar rapidamente aí os procedimentos que a gente tem lá? Então, que a gente vai... os principais, os mais procurados, são da parte de embelezamento do olhar. Uhum. Então, nanopigmentação de sobrancelhos, que tem como objetivo preencher as falhas da sobrancelha de forma natural, sem criar um problema a longo prazo com degradação de cor. Então, é realmente um procedimento realista e que traz benefícios do início ao fim. Uhum. Né? A gente tem o nosso combinho especial, que é a extensão de cílios, para quem gosta de um olhar mais marcante e quer agregar aí na sobrancelha bonita, a gente também oferece esse serviço de extensão de cílios e não só a nanopigmentação, como é um procedimento de durabilidade maior, com média de duração aí de 12 meses, né, para quem quer durabilidade, mas a gente também tem opções de tratamentos para sobrancelha como aplicação de henna, aplicação de tintura, para quem quer algo que tenha aquele efeito maquiagem com um curto período de tempo, né? E a gente tem também tratamentos faciais voltados para limpeza de pele, a gente tem tratamentos corporais, inclusive vamos receber uma parceira que foi apresentada através da Fernanda, com tratamentos corporais, né? Então, a gente está agregando muito numa totalidade de cuidados, justamente porque o nosso intuito é resolver situações que tragam bem-estar para a mulherada, né? Então, o nosso público, sim, desculpe os homens, mas são 99% femininos. Eu tenho... Mas os homens também quiserem dar. Mas eu os homens tenho... estão muito vaidosos, né? Cada dia que passa, os né? Tem os homens que gostam de receber esse cuidado voltado para a área do embelezamento, do olhar lá. Inclusive, um beijo aos meus clientes. Mas, realmente, em peso, tem um público feminino, né? Então, a gente tem todo esse cuidado. E, cada vez mais, agora a gente tem uma nutricionista que ela também é especialista em questões de endometriose, questões de distúrbios alimentares. Então, a gente está trabalhando numa totalidade, não só na beleza, mas na saúde e no bem-estar também. Né? O Instituto Adriano Esperante, ele nasceu disso. Uhum. Eu comecei cuidando dos meus familiares e aí expandiu esse desejo, esse sonho de trabalhar oferecendo bem-estar. Né? Então, eu cuidava um pouquinho da minha mãe, fazia uma sobrancelha, fazia uma massagem facial da minha avó, e isso foi se tornando um amor. Né? E quando pôde ser transformado em profissão, foi o ápice da minha felicidade. Porque hoje, realmente, eu faço o que eu amo. E será um prazer te receber lá. O nosso instituto fica localizado aqui no centro da cidade, na rua Eduardo Saluce. É finalzinho da Monte Líbano, tá? A gente tem como referência hoje o restaurante Deck. Mas e eu já coloquei... dá pra ver uma placa grande eu coloquei, lá na esquina. A gente colocou hoje uma placa lá, que ficou bem legal. Então, a localização tá... assim, bem tranquila de encontrar. A gente tem acessibilidade de estacionamento, porque a gente sabe o quanto é difícil arrumar vaga hoje pelo centro. Quando você fala no centro, né? Então, a gente disponibiliza estacionamento no local para quem desejar receber esse cuidado e ficar tranquilo que o carro tá seguro lá dentro do nosso estacionamento. E é toda uma experiência mesmo. Eu acredito que... E os cursos também. Muito isso. A gente tem os cursos de formação, hoje voltados para a área de nano pigmentação, design de sobrancelhas. Em breve, outros cursos entrarão no nosso cronograma, como extensão de cílios, limpeza de pele. Temos alguns colaboradores também na área de fisioterapia, que oferecem cursos incríveis, tá? Temos o nosso coach, William, que também oferece alguns cursos na área do empreendedorismo, que é maravilhoso. São maravilhosos os cursos dele. Se Fernanda conhece, ela já pode opinar. Já fui aluna e já fui parceira então, dele também. Ele é excelente. Ele é excelente. Então, a gente tem toda essa preocupação. Eu não só ensino uma técnica, eu quero preparar essa mulherada para atuar na totalidade. Então, a gente fala um pouco da importância de rede social, a gente fala sobre a importância de saber gerir uma empresa. Você não precisa ser uma administradora, mas você mesmo precisa entender... Empresa, né? Exatamente. Você precisa entender basicamente do que você está fazendo ali. E, de fato, a área do embelezamento é uma área que surpreende muito, porque geralmente a pessoa começa assim, será que vai dar certo? E do nada ela já tá ganhando 3-4 vezes mais do que ela ganhava num salário tradicional. Então, realmente é uma área que precisa dessa sua expectativa. Então, junto da expectativa, a gente tem esses conhecimentos agregados. Então,
como saber gerir ali para não começar a embolar gasto com ganho, não separar, não sangrar a empresa, né? Exatamente. Porque muitas das vezes a pessoa acha que tá ali na liderança, que você não tem que ter um pró-labore. Tem que ter, sim. Tem que ter. E a gente realmente tem que se reeducar em relação a isso. Com certeza. E tudo se aprende. Você não precisa ser especialista em todas as áreas da sua empresa, mas você precisa entender um pouquinho de cada coisa, até para não ficar perdida ou 100% na mão de alguém, né? Então, você precisa entender um pouquinho de cada coisa e realmente fazer com que essa empresa crie uma estrutura, um corpo, né? Hoje a gente tem entre... Quantos colaboradores? Seis. Na totalidade, incluindo o Thiago, que nos ajuda com a gestão, que é o meu esposo. Então, a gente tem algumas pessoas já trabalhando com a gente ali e essa responsabilidade de poder agregar na vida delas também. Então, eu vivo um sonho hoje empreendendo, não só por realmente estar alcançando sonhos que eu nem imaginava alcançar, realmente que estavam... Sabe, quando você tem o caderninho dos sonhos, você fala, será que um dia eu consigo chegar lá? E graças a Deus, e há muito trabalho, é um trabalho sério, respeitoso com outras pessoas e com os nossos clientes e colaboradoras, hoje eu alcanço, né? E ajudo outras pessoas a alcançarem também. Tivemos colaboradoras que começaram do zero com a gente lá, cliente 1, e hoje tem o próprio espaço. Algumas, né, já que tiveram essa oportunidade lá com a gente. Então, isso é motivo de muito orgulho e eu espero que seja só o início. Né? Ainda é um baby, a nossa empresa. Daqui a um tempo aqui para falar de mais e mais sucesso. É verdade. Então, eu só gostaria de agradecer, porque nada disso seria possível sem a confiança dos nossos clientes, dos nossos colaboradores, das nossas alunas. Então, quem tiver interesse de nos conhecer um pouco melhor, nos siga lá no Instagram, que é adrianaesperante.instituto. Se colocar Adriana Esperante, já vai aparecer minha carinha lá de cara, né? Porque realmente é um nome diferente, é um sobrenome. Um nome diferente. Então, vai ser um prazer receber vocês lá na nossa rede social, poder trocar um pouco. A gente tá sempre postando resultados e um pouco da nossa rotina, né? Porque além de empreendedora, eu sou mulher, mãe, esposa, como vocês também. Então, eu tenho certeza que vai ser uma troca muito interessante. E obrigada pela oportunidade. Foi um prazer te conhecer também. Foi maravilhoso. E é isso, gente. Adorei. Posso lançar um desafio aqui, Fê? Pode. Eu sei que eu tô falando com o público do Papo em Família, com o público da revista Mel e com o público da Adriana Esperante e com o meu público também, né? Lógico. Então, ou seja, é um público de peso. Então, você que tá assistindo esse podcast, marcou a VCar Automóveis, comprou um veículo, a gente vai ganhar um tanque cheio. Uau! Olha isso! Que maravilha! Olha, vi o papo de vocês lá no podcast... Finalizou a compra, o tanque cheia por minha conta, tá, gente? Vendo? Adorei! Vamos agradecer também, né, Fernanda, ao Estúdio Realize aqui, que nos recebeu nessa primeira edição do Revista Mel Podcast, que nos proporcionou toda a estrutura aqui. Se você quer também vir ter um podcast, é só entrar em contato com eles, ou quer fazer sua gravação de curso, ou quer ter um espaço para fazer uma gravação de uma reunião, de uma entrevista, entre em contato com eles, eles vão proporcionar a mesma qualidade que a gente teve aqui no podcast para vocês também, certo? Certo. E a gente está em conexão até quando a gente fala, a gente está com a Revista Mel com material impresso, com podcast, a gente está com o Papo Família, que é o digital. Então, é uma conexão. E eu quero agradecer a vocês por terem aceitado o convite, por trazer tanto conteúdo, assim, por compartilhar tanta coisa legal. Disponibilidade. É, e ainda vai ter mais coisa legal na revista. Agradecer a você, nossa, Isabela, por estar aqui. E quem está assistindo, compartilhem o vídeo. E dê sugestões também pro próximo sigam papo. Sigam o canal aí, sigam a rede social, isso, que isso é muito aí importante. Sigam o Papo Família, as meninas, a revista Mel. E dê sugestões também, o que vocês gostariam de ouvir por aqui, que a gente falasse por aqui. A gente vai gostar, né, Isabela? Isso aí, gente. Na próxima semana tem outro podcast muito legal e a gente tá esperando todos vocês. Tchau, tchau, até a próxima. Tchau.